non ide ma da dia to kalang kada vez ma la hola he hola dis lima por sen sa tu dola la to van sa bai bai si de que mas dizen ta mi fan he tan do pulo valencia ta tiga pul sa ne mas lo long de mas dizen ne la dun hola da dia to kalang ma to ma kala sa ne di a mi futi wasa mo simo sa si he di tu ne ma fue na da ok dia kolia sa us te vetel ne ma be ajuda fulan tolu ne la ne mas la que ajuda essa dola se pusendo, eu sempre senti lá de um dia que estamos, ou sangue nem para me ser o dia, porque tem lá, semana a semana que a minha história é para lá, se lima para lá, se ele disse a dola, eu sempre senti lá de um dia. Não, lá se senti para a minha, estamos semana a semana a minha história é para lá, se lima para lá, se. Pascuela Martins, José de Der Santo, Loraic, a minha atividade de negócio e a jardim Tassitolo, e a período de estado de emergência, ou sangue bem a reta durante a lorong ida, la suficiente a tu sosa fos a satan lori sustenta necessidade de família. O sane be Pascuela usa lori halo atividade de negócio, mai husi crédito ne benia foti husi instituição microfinanças Morris Rasik cada fulan dólar atusida to atus nen. Durante estado de emergência, a mi fan sasan nesan ladung folin. La nesan ho antes de estado de emergência. Antes de estado de emergência, a mi fan sasan mas ou menos lorong ida mi etan binti ou binti baleteng. Mabe durante estado de emergência mi fan sasan la folin dut la cada vez kinji mus la to. Ida ne la suficiente mai ami. Cada vez mai ma hola anta mi hodi fal go bak ngan sa ma hola oi ngan sa $5 sene. Ansa komesa semana ida ne ma fing hola ansa sa falona. Komesa fing tamai tangal 27 ne ma hola $1 5%. Emla dung hola. Tansa bai bai nda. Agora uluk ni hanya uluk lah hanya sang ide emergency ni uluk ni asalnya ami hola ni lor nak kata berapa setan 25 30 baleten masa agora ni lah los hafu in pandemia COVID-19 mosu i hawuhan asina i dezembro tinan kotuk no espalha bana san seluk obriga na san bar ki mundo ten ki tama i estado emergência no estado calamidade a tu bele prevene propagação coronavírus ba i a população. Vírus nerasik laus det afeta ba saúde pública e a nação sira e mundo, mas be famoso impacto negativo ba setor social e o setor economia. Tamba COVID-19 limita a emani atividade, onde foi impacto direito ba setor produtivo sira nebe cada nação ira. Oida ne, nação barak impõe medidas a tu recupera fali sira ni a economia. Italian, Italian Timor principalmente e depois está coleba ASEAN. Impacto economia é muito. Muito também lá os ba Itade, a ASEAN det, o Timor Leste det, mas bem Ita mundo toma quase que a economia é muito. Economia muito também moras ne de repente det, mas e moras ne tudo tudo até. Itlá até ne moras ne moras aí, estamos a fora que mais moras ne ataque fatal em balo que fatal. Ita sorte te tebes Itania governo antecipa. Antecipa halo antecipação da nevema que ia equipa ida própria para o dibele antecipa tira ne sorte tebes da reta na equipa ida que dia e se consegue ita minimiza tia ita la reta mais bem depois ita consegue cura tia tamba ita cumpre regras ne primeiro mês segundo mês ne quase que ita desculpa mas ita la dun cumpre ona mais bem sorte ita la reta e não é dia agora. Mas bem, né, ligação ba economia afeta até talvez. E tá com ela lá os dentes, tem empresas balu, moça, até tá cá, empresas balu, a cara que ela coi tem que atuar em funcionar esteira 50%, balu tá 70%. Além de negociante Kik, empresa bot sira ne behalo sira ne atividade e a Timor-Leste, a sorumos problema com a receita doméstica, tamba causa husi atividade de comércio nebe lalau, no medidas confinamento sira nebe adopta husi governo. Tamba ne halo empresa barak tem que a menos nia trabalhador, ou de cumpri regras de distanciamento social nebe governo adopta. Ida, maka empresa Caria Timor-Leste, no dar consultor nebe responsabiliza ba obra física barak iha Timor-Leste. Sudah pasti ada, bukan hanya dari kita, dari pihak kontraktor, mungkin pengusaha-pengusaha kecil juga yang bergerak di bidang perdagangan. Itu pasti semua ada dampaknya, terutama di perekonomian.
pemilik perusahaan dengan karyawan-karyawannya. Karena selama pandemik ini, dua bulan kemarin itu hampir dinyatakan tidak ada kegiatan. Walaupun kita masih ada kegiatan sedikit-sedikit, tapi tidak maksimal, tidak efisien. Karena serba terbatas, misalkan kita menjalankan proyek, tapi dari beberapa toko yang mempunyai barang bangunan, itu susah kita untuk membeli karena mereka tutup. Otomatis lambat pekerjaan. Walaupun dari tenaga juga kadang ada yang masuk, ada yang tidak, karena ada faktor kemarin diberlakukan emergency ya, di pembatasan social distance, sehingga ada staff-staff atau tenaga-tenaga kerja kasar yang enggan masuk atau kadang malas-malas juga masuk. Akhirnya mereka berpikir karena ada teguran-teguran, biasa kita dikasih batasan-batasan bergerak. Ya sangat-sangat berdampak. Pas sudah pasti ujung-ujungnya juga larinya ke perekonomiannya kita, pasti berdampak sangat sekali. Ia Timor Leste governo lança una medida de recuperação económica nesse subsídio dólar atus ida para cada uma kain, subsídio por cento nem nolo para trabalhador na empresa, inclui taka funan crédito cidadão na empresa sirenian durante estado de emergência. Total orçamento recuperação económica hamutu tokon atus ida lima nolo, hamutu ko osan ba combate COVID-19. Fonte susi orçamento iracne, mai husi transferência extraordinário ba fundo petrolífero, o montante tokon atus rua lima nolo. Orçamento nebe que aloca ba ajuda direto ba família sirene, com certeza assegura fali sirenian despesa ser nebe que lacun fulan ida garua liba. Nebe se usa lolos, usa doni ba hanhem consumption, com certeza nian filha fali nansa hadia fali sirnia moris garante fali sirnia hahan lor loron inia nebe economicamente ta tenika ta ne ajuda barak e ne husi aspetu mikro inia husi aspetu makro inia se dia klutan se ajuda ekonomia Timor Leste inia larang tomak sala sala tokon ne nur bida garek orsa osa ne se dau fahto completo hoto se osa ne ma kania sosa hoto be produção lokal hare foos o aiham buat se se ne be kena sa i osa ne sirkula di tanya Timor ni leste ni lara se ia efeito multiplier rua dua kali kerja ke ni embele kria ekonomia ini yang aumento ne bahaya sentu tokon atus ide ruan nolo. Maybe akademista Alessandra Reis husi Universidade da Paz considera plano governo niang hirak ne sedau bela ajuda populasaun no empresario atu hadia falisira nia kondisaun financeira. Ajuda mas la os tama ba ide longo prazo ba medio prazo ne la ya. Asa buat tiri kare buat sopar atu aguenta de cirnia ahi suar ne bersa ini ti depois ita hari kata iya problema bar durant fulang ruan ni larang ho $200 itu ne kata at resolve buat hutut la ne sei la iha mas ita agradece ona agradece tam ho ida ne karihan se ema moras ida ni moras greve rosa ita loris foru batau ne tik bania atu nune para nia ita lori hal tratamento selu nia lori recuper falifir bari depois ita hal tratamento ba selu mas la kata la significa ida ne foi influência ba ide recuperação economia a nível nacional nela la afeta ida. Tuir dado susi serviço resisto no verificação empresarial o cisaneiro tomar su tinangne e a companhia investor estrangeiro Lima ne bihalau sirani atividade e a construção civil taka ona sirani atividade no decidi fila ba sirani rai. Razão companhia sirani taka sirani atividade tamba economia Timor Leste ne be la estável. Além de ir a empresa nacional Atos Walu, mas que suspende a atividade econômica e a Timor-Leste. Mas iremos pedir o tamanho para toda a sirenia companhia. A companhia mais na São Paulo, mais Europa, ou China, nós vamos para Vietnã.
E depois se dando tem também sempre se ataca se a tete cata a economia maca lá favorece a mãe. E Europa mas se a Espanha é nem se quer ataca o nani, depois se a Ásia nini ou se Vietnam no se a Ásia de Liu nini ou se China nini. Né se pedido oficial mãe tem na tu a quer ataca se nini acompanha. Bahawa tu recuperação vai empresar o Sira, dia clita resolve dividir a cena. Neme projeto neme barbara glos até data ita sira uxelu dia glita hu idene ne per bahira selo ne sira komes iha osan sira tam ema barbara glos sira uxelu bahau hau privado mane tam sira balu halte obra hu até data sira uxelu sira hal pagamento mas dia glita nu chama itlabel hakol pagamento ba sira tam sira mas iha tu san barbara glos ita recupera hal sira ita recupera sira kata atu hadia sira kondisau atu hadia ni sira kondisau antes tamba covid 19 i sira ita tete katak bahir tama impasse politik sira mas atlos tena kondisi ang atlos na empresa publik sira ne ita kontraktor sira ne mas agora ita tuluri sira at for the subsidy basir sira vele bahau duke ita for subsidy dia kli ita halo prosesu pagamento nebe obra nebe sira hal hotu ita hal pagamento basira. Recessão econômica Timor-Leste nian laos de acontece durante estado de emergência para pandemia COVID-19, mas bem moço que era a crise política nebe acontece em Timor-Leste, a foi em eleição geral tina rihun rua sanulu restinheto. Tui relatório Rusi Banco Mundial nebe publica e a fulan abril tina ne, economia Timor-Leste se recua para % lima, e dane diferente tebes ou previsão e a tina kotuk nian, nebe haturu kata ki ekonomia Timor-Leste iha tinang rihung rua ruanulu to tinang rihung rua ruanulu resingida se saba % hat pontu sia se orsamentu tinang rihung rua sanulu resingsia aprovado. Relatório Banco Mundial ne refere kata ki ekonomia Timor-Leste iha tinang netun tama causa husi medidas prevenção ba COVID-19 nebe adopta husi governo no incerteza politica nebe acontece iha relaran. Politica projeta itne imagen kata kita la consegue resolve itne problema politiko. It halu eleição ia 2017, solução ne tareba ia hela, facil hela, ita bel resolve. La precisa ba ia eleição antecipada, mai ve ita decide ba antecipada. Ok, fine. Ita ba antecipada, ita tot ba antecipada. Kerjete, quando eleição ia tinang ia tinang rua tutu ima lukan, husunia ema talu, husi ekonomikamente ata mepa, ita tu investa lusa. Não é problema. Depois, tu mais tam fali 2018 e hamos problema que ela resolvido. To covid tam tamai. Covid tam tamai, então complica nessa complica prepara é uma bahasa kar dia prepara crise económica nebe que nessa tam tama. Mas bem, lorong ronulu resting hat fulanzonyu. Presidente da República fotangona posse ba membro oitavo governo na ronulu resting ira. O Idané governo nebe liderado husi primeiro-ministro Taormatan Ruak completa ona ni a estrutura nebe durante tina rua nialaran la ojo incerteza. Além de ne atu restaur a fala economia nacional, governo cria ona comissão elaboração ba plano recuperação económica pós-Covid. Equipe refere recolhe ona dados no simo ona aspiração husi parte oen, inclui Câmara Comércio no Indústria Timor-Leste, entidade empregador Sira, representante sociedade civil no Celotan, o objetivo é facilitar a comissão o diálogo análise de dados estatísticos na BIA, no dar passo importante a identificar o fator Sira na BIA estimula que impede o crescimento da economia. Ita tem, vai ser na BIA que estuda a economia, vai ser na BIA que hala oknar e a área economia na Lara, ita tem problema na BIA. Problema na ida produção doméstica. Lalau, for itu ni yang natar for natar sini lalau, itu tengki importa value sendiri. Osan sini sai, i problema maka hanya seulu kita kolej dari don. Osan sini sai hutu value, multiplika efek tu multiplier ni lalau itu ni relaran be. Banjir itu ha krisis, emataka frontier, emataka itu taka airport, porto, itu ia problema yang relaran tambah itu ni produksi label saya. Nebe sesirah hatene. MSR nebe ke studi ekonomi, MSR nebe ke halau servis ekonomi, i akompanya ekonomi Timor Leste ni ni hodia, sira hatena tu, hahu sini nebe, hahu asa perusahaan. Ita hari agora,
afeta hosi de COVID-19 ninia liu ia setor turismo ninia. Mas agora, e cheita boa que setor turismo, hosi te saungira agora, e mat mai de pasar e matau, e mas ela mai. Anta ita hare bahau dia kli ita hu ho agricultura. Ita hu agricultor tamba durante fulang ruan ia larang ia barak liu ita bersei bersustenta ita. Ia agricultura ite se boa kene ba, ia otama ia asunto, ia parte instrumento selo-selo kene ba ite se persia tam establece lei ona, lei re ba atu halo tasa ni, ite establece una boa, ite label depende de mais ba ite nia fundo petrolífero ni nia, ne é difícil, ne é susar boa ba ita. Ia au fiar kata colega sira se identifica, programa sair ma prioridade ba sira, atu recupera a economia ni nia. Entretanto, ia preparação orçamento geral batina ngri hunrua ruanolo, Presidente e Comissão Hamutu Kovukai Sira discute no Integra MOS medidas balon atu responde ba situação pós-Covid e a Timor-Leste. Hawano en Sira atu hakara ka lakoe ten kitau duni, ten kitau tamba ite a situação de que grave. Situação de que itamini, itanenação. Se Sira hatama ba 2020, itahemba, itanai deputado Sira, bele, aprova, hansane para economia na huli launi tignanik. Agora, fila ba deputado Sira Nini Kanar, hanesa deputado, hareba buat nebe maka tu dia ba povo ne, povo agora ne, precisa ela deputado Sira ne ajuda. E ta espera kata pronto, Sira o tutu aprova, pra hansa ne governo bela halau Nini Kanar ho dia. Se lae, Kanar governo nia labele lao, enquanto lae ha orçamento geral do Estado. Mas que governo criou uma comissão de elaboração do plano de recuperação econômica após Covid, mas BCI e a empresa Barak suspende a atividade não reduz a trabalhador, também problema financeiro durante a crise política no problema sanitário provoca o Covid-19. E da Rússia, a empresa CIRNB reduz a trabalhador, mas a companhia Starking, nem para trabalhador Hamutu Ruanolo Resin, também durante o estado de emergência, lá de um retorno rendimento, enquanto cada fulan empresa tem que assai osan rehunhito nolo, oricelo trabalhadores, e dané inversamente o rendimento cada loron nebe empresa retan. Mesmo nuné, serviço resisto no verificação empresarial, continua resisto empresa fon, a fon em estado emergência. Sermo sim, ona tan pedido nebe que hakara ka mai investe nene, hauni comunicação ho sira, ida mais Estados Unidos, mas em Nevada, e da falei mais Hong Kong, e da falei mais Macau, ou e da falei mais China, assim, comunicação não é que a rola baseira, tentem se raicar na tentem, será uma rola e da voz será a carácter de visão mais investidor. Oh, que tal Luan? E da voz será na final Timor Leste né, nem be moeda na final dólar americano, nem contente nem primeiro nem tentem, nem bem a minha cara vai investir. Pandemia COVID-19 e a moço incerteza economia mundial. Política lockdown na nação Barak aplica, o de acordo com a propagação do coronavírus, foi implicação bot para atividade econômica, condição idanea no setor indústria Sira no crescimento economia e a nação Barak, liu nação gigante Sira na becar economia mundial, também momento idanea falling ações no falling minatum babebeik. E a Timor-Leste, mais que estado de emergência remata ona, no atividade emanian começa lá normal, mas bem negociante que a empresa Botsira na fata em tal confiança ba promessa governo nien enviado recupera fala economia nacional post-Covid. Implementa a lei para ajudar a ter negócios. A lei não terá as capocas lá dia que temos só itinha oan, ito ang beskola tang, lá vai que nós, da dia beskola buka osan kahan, da dia buka matabiso. Mas ita hodi ida hansene hotum hans tahal tang asne ita bukan la dia la vai ko iskola tan. Ita pang asne kada bes long ida to lokai kla hetan to 23 pul ita to holdit fosa ko mos la vele holdit mina mas mos la vele. Ita hola mo ida rahun ita kana ko to la dola nian ta vele. Duir estima san Banco Central Timor Leste economia Timor Leste se monu ba negativo por cento nen. Tambo orçamento geral estado la ia no impacto husi surto COVID-19. Razão Timor-Leste na economia mono também causa se demanda agregada nian mono quase negativo por cento sanolo resenhida. E dané inclui demanda agregada setor público negativo por cento sanolo resenhado. No setor doméstico negativo por cento reto. Exportação no importação menos quase negativo por cento sanolo resenhualo. Nuné crescimento econômico não petrolífero negativo por cento nen. Com instabilidade econômica na Bemoso e a Timor-Leste,
Kamara Comercio e Industria Timor-Leste russo ato governo brani investe ia setor importante, inclui setor privado nacional sira, ato bele recupera economia nacional.